Oi meninas, oi meninos, tudo bem com vocês? Hoje vamos bater um papinho. Eu tô participando de uma collab. No último vídeo, acho que vocês, eu falei sobre isso, né? Com várias meninas muito legais, tem assim vários tipos de tema que eu vou deixar aqui no box de informação, todas as informações, os canais das meninas. Então vão lá, curtam mesmo, canais super legais, tem várias coisas. E é muito gostoso isso, a gente poder ajudar, uma ajudar a outra, né? Aqui o espaço é enorme, tem lugar para todo mundo e é muito gostoso, porque cada uma tem, por exemplo, a Bruna mesmo, justamente a Bruna, hoje vou estar falando dela, a Bruna com dois N's, porque está participando aqui com a gente também, mora na Holanda e ela mostra um outro lado, eu mostro um lado, ela mostra o outro lado da Holanda, e isso é muito legal, sabe? Ela tem uma criança pequena. É uma menina pequena, a Sofia, uma gracinha, e ela mostra também muita coisa assim para criança que eu já não tenho, mas então assim a gente tem olhares diferentes um pouco para a Holanda. Então assim é muito gostoso para você acabar conhecendo os dois lados, né, da Holanda. Então é isso. Então vamos bater um papinho hoje. E o bate-papo de hoje é porque vocês sabem que eu estou no Brasil. Muita gente, vocês não imaginam. Quantas perguntas eu recebi? Quanta gente aqui entrando e perguntando, Cris, você está no Brasil, o que você está fazendo? Eu falei lá no meu Instagram, eu não lembro, gente, se eu comentei isso aqui. Eu não lembro mesmo. Até andei procurando alguns vídeos, se eu falei foi algo dentro de algum outro vídeo. Eu não tô lembrada assim que eu conversei sobre isso. Mas nós compramos um imóvel aqui. Em Jaguariúna, muita gente perguntou por que Jaguariúna, também eu já tinha falado, também não lembro se foi aqui. E sabe uma coisa? Eu vou fazer, se for um outro vídeo, faço de novo. E aí a gente conversa um pouquinho sobre isso. Então, Jaguariúna, eu morei alguns anos na Ulambra, então eu gosto daquela região. Eu sou aquela pessoa, gente, eu não sei se vocês são assim também, que amo um shopping, gosto de estar na cidade, sabe assim? Mas à noite deu o nosso horário voltar para casa para dormir numa cidadezinha bem pequenininha e bem calma. E eu já tô há anos procurando, há anos profetizando isso. Quem sabe um dia, quem sabe um dia. Deus abençoou, a gente comprou essa casa que estava ainda em construção. Compramos, o construtor já estava construindo a casa. A gente chegou lá, estava só no casco. Um dia eu ainda vou contar a história como eu cheguei até a casa, tá? Vou fazer um outro vídeo porque eu vi que era algo muito de Deus e eu quero dividir com vocês aqui. Daí nós chegamos lá, pegamos a casa no casco e no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês um vídeo um pouco sobre a casa, tá? Mas eu queria falar um pouquinho antes de mostrar o vídeo da casa para vocês. E aí nós compramos a casa. E depois eles acabaram de construir. No meio dessa construção, a gente foi mudando algumas coisas. Então, por isso nós viemos para cá em março. Eu tinha vindo em outubro, depois viemos em março e agora estou voltando, que já está o término da casa. Agora, quer dizer, a construtora já entregou, já tem meses. E nós estamos mexendo mais algumas coisas. E aí muitas pessoas perguntaram por que Jaguariúna? Então, porque eu já morei naquela região. Fala, poxa, Cris, mas sua mãe mora no Rio e você vai escolher uma casa 7 horas de distância da casa da sua mãe. Gente, não adianta você. É mais fácil eu levar minha mãe para lá do que me adaptar aqui ao Rio. Minha mãe mora em Angra dos Reis. É uma cidade tranquila? É. Mas o custo de vida lá é alto. A cidade, ela. Muitas pessoas quando falam de Angra. Angra dos Reis pensa que só tem rico lá, né? E não é assim, então gira muito em torno de turismo e tal. E realmente tem o momento mais gostoso para todo mundo, que é o verão. A cidade fica cheia. Assim, eu não gosto. Eu sou uma carioca que não gosto muito do Rio de Janeiro, o estado do Rio de Janeiro. Eu acho que porque realmente eu morei no, na cidade interior e eu vi o que é qualidade de vida, vi o que é sossego. Eu amo o Rio de Janeiro, assim, eu acho muito bonito, gosto. Eu chego aqui, o cheiro do Rio de Janeiro tem um cheiro diferente, é tudo diferente, mas eu gosto muito da tranquilidade, gosto muito do lugar sossegado. E a gente, eu tô ficando mais cada dia mais velha, graças a Deus por isso, né? Deus dando a oportunidade de eu envelhecer, porque quantas pessoas morrem antes de completar a minha idade, né? E que eu tenho 53 anos. Então nós optamos, não só eu, meu marido também, de
morarmos em Jaguariúna, de ter essa residência em Jaguariúna. Aí vocês me perguntaram, Cris, você está voltando para o Brasil? Agora não, mas eu tenho muita vontade. Nós temos muita vontade de voltar para o Brasil. Mas isso não pode ser por impulso, não pode ser, sabe, assim, algo que você vai na emoção. Então, eu não quero, nós não queremos isso. Então, já tem alguns anos que a gente vem pensando nisso, vem falando sobre o assunto, e dos últimos tempos a gente tem vindo mais ao Brasil. Então, a gente realmente quer, que eu já falei aqui também, e já falei no Instagram, eu falo muito sobre isso. A gente tem uma ilusão muito grande de morar fora, tá? Mas também a gente pode conversar. Me deixa aqui no comentário se você quiser que eu faça algum vídeo sobre esse assunto. Deixa aqui, Cris, fala um pouquinho mais sobre isso. Então a gente paga um alto preço morar fora e tem tantas outras coisas que eu vou falar no outro vídeo. Então aqui era mais um bate-papo sobre essa casa. Então aí nós pensamos muito sobre isso e Denis tem feito levantamentos assim de custo para saber tudo direitinho para não fazer nada na correria. Quando nós mudamos para a Holanda, foi assim, bem pensado. A gente ficou assim, conversando e foi bem pensado a nossa ida para a Holanda com duas crianças. Só que agora a gente vai voltar sozinho, só nós dois. Denis ama o Brasil, mas ama de uma paixão. E eu vejo que nos últimos anos meu marido não está sendo tão feliz lá como eu achava que ele era. Então a gente tem conversado sobre isso de voltar. Quero voltar sim. Vai ser agora, Cris? Não, não vai ser agora, ano que vem, né? Então, mas a gente está pensando sim, é verdade que a gente está pensando de vir para o Brasil, voltar para o Brasil. Muitas de vocês também me perguntaram no Instagram o que você vai fazer com a casa. Então, agora, de imediato, a casa fica pronta, eu espero até agora, o final vamos dizer assim, final de novembro todinha, porque nós fizemos móveis planejados, então tá para chegar agora. Uma dessas, o motivo pelo qual eu também vim ao Brasil, que eu já comentei num vídeo sobre que eu não estou trabalhando, então eu vim ficar um tempo e tenho que ficar lá para dar uma olhada nessas coisas, que alguma das coisas a gente teve uma arquiteta que ajudou muito, a gente virou amiga, e ela me ajudou muito. Só que tem um momento ali, por exemplo, quem comprou foi no meu nome os móveis, então tem coisas que se acontecer alguma coisa, eu preciso estar lá. Então nós compramos em Campinas, foi na Bela Vista, uma loja que depois também eu vou falar se foi boa ou não, até agora está indo tudo direitinho, e eles vão fazer a instalação dos móveis planejados, que eu vou fazer só num quarto, tá? E no resto da casa. Tem dois quartos que eu vou deixar sem fazer. E aí a gente pretende alugar. Dor no coração? Dá dor no coração, claro que dá dor no coração. Eu cheguei lá agora e falei, ai meu Deus. Só que nós fizemos, junto com o corretor, algo assim, muito assim, bem destacado sobre tudo, sobre pintura, e a gente está com um corretor muito maravilhoso, e ele mesmo, olha Cris, a gente trabalha assim uma hora também, lá no Instagram, eu já postei sobre ele, e se vocês quiserem, né, corre lá, já tem muita coisa sobre ele lá. E ele vai ficar na responsabilidade dele, né, do escritório deles, e eles vão fazer a locação da casa. Não tem jeito, gente. Eu coloquei, a casa já veio com cerca elétrica, e nós colocamos câmeras, e não foi nem assim, Cris, o lugar é perigoso. Não, era só mesmo monitoramento nosso. Tava lá muita gente trabalhando, e a Vanja optou para deixar agora, e quem alugar vai ficar com as câmeras. É mais assim, uma coisa extra, né? Porque Jaguariúna, graças a Deus, é uma cidade muito tranquila. Como eu falei, né? A gente, antes de escolher a cidade, nós fizemos o levantamento de tudo. Sobre saúde, sobre transporte. A gente vai ficando velho, né? Então, fiz um levantamento de tudo. Como eu falei, há anos eu tô assim, a gente tá nessa procura, pesquisando. Então, a gente, assim, de primeira mão, assim, a gente quer botar para alugar. E então é isso, então vai se alugar a casa até o momento da nossa chegada, que aí vou ter que fazer uma reformazinha, alguma coisa que precisar em relação à pintura, alguma coisa que a gente vai colocar, e a cozinha vai estar toda bonitinha, a gente colocou, vocês também viram, vão lá no meu Instagram, gente, porque lá tem eu tenho até um videozinho mostrando da casa. Então, vocês podem ver o projeto, como vai ficar aquela marcenaria. Claro que a casa está decorada, mas é sobre a marcenaria,
que vai ficar igualzinho que tá ali, que eu amei, projeto bem bonito da Bruna, muito bonito mesmo, eu gostei demais. E graças a Deus também, assim, Deus foi proporcionando que a gente caísse na mão de pessoas assim muito abençoadas que nos ajudaram muito. Então é isso, estamos sim, vamos voltar para o Brasil, não é agora, mas assim, eu estou assim super animada, muito feliz, feliz com a casa, tudo está correndo, sabe? A gente teve alguns percalços, mas eu acho que todo mundo tem fazendo obra, mas mesmo assim Deus colocou a mão até nas coisas assim que deram errada, profissionais que ressarciram, sabe? Assim, graças a Deus, eu não tenho o que falar. Quando eu comentei no Instagram, tipo, ai, gente, fazer obra, não sei o quê, é mais porque a gente tem aquela, a gente luta, né? Eu luto com ansiedade, no sentido assim, de querer ver logo tudo pronto. Então, de a gente estar lá nas câmeras, ou vídeo, que a Bruna fazia vídeo, fotos, mandava pra gente. Então, era mais sobre isso, mas não sobre os profissionais, sabe? Então, a gente foi muito bem orientado pela Bruna sobre materiais. Então, assim, eu tô super feliz, super feliz. Muitas me perguntam, Cris, você vai ter coragem de vir embora? Tenho sim, porque se a nossa vida está na mão do Senhor, então o lugar não quer dizer que, não é porque eu estou lá, vou ser mais feliz do que aqui, sabe? Eu acho que são várias fases que a gente passa na vida, então claro que eu tenho um sonho, eu tenho uma vontade, e como eu falei para vocês, a gente está orando, eu não sei se essa vontade está batendo com a vontade de Deus, então pode acontecer da gente nem voltar. Mas, né, porque eu não sei o que pode acontecer. Muitas águas podem passar debaixo dessa ponte. Mas o que eu tô trazendo para vocês aqui é a vontade, que é muito grande voltar. A gente tá assim, tudo tá encaminhando pra gente voltar pro Brasil, sim. E vamos estar lá no interior. Eu não sei se vocês conhecem Jaguariúna. Fica bem pertinho. Ela tá entre Campinas e Olambra, né, onde eu morei. Meu irmão mora em Sumaré, meu irmão mais novo. Então a gente vai ficar ali no meio. Então uma regiãozinha muito gostosa. Jaguariúna cresceu muito. E aí vocês perguntaram, né, por quê. Claro, a gente morou naquela região. Mas dentre várias cidades que nós vimos, Jaguariúna é que está mais crescendo mais. Não só em população, mas crescendo assim com infraestrutura, sabe, para pessoas de todas as idades. Então assim, foi uma escolha muito consciente. A gente sabe quando você vai assim, esses dias quando eu estava lá, eu na casa assim, eu falei, nossa, eu já estou me vendo aqui cozinhando. Então assim, aquela sensação assim que Deus só vai testificando algo no nosso coração, sabe? Então é isso, gente, eu queria mais bater um papinho com vocês. No próximo vídeo eu vou mostrar, eu fiz um tourzinho bem rápido pela casa, eu tenho certeza que vocês vão gostar. É claro, tudo do meu gosto, do meu jeitinho, da maneira que nós escolhemos para casa. Então aqui é sempre que eu falo alguma coisa, eu mostro alguma coisa para vocês aqui, é algo sempre para vocês se inspirarem, nada que não é o que vocês têm que fazer, sabe? Mas ali assim a gente escolheu tudo com muito carinho, como se a gente fosse morar hoje na casa. Então tudo vai ter a nossa cara. Então é isso, gente. Olha, o vídeo de hoje eu já comecei a falar com vocês. É o vídeo de hoje aqui, eu vou estar apresentando para vocês. Alguém que você já conhece, muitas de vocês já conhecem. É a Bruna com dois N's, um canal que eu já falei logo no comecinho do vídeo. Então, eu vou deixar um card aqui do canal dela. Clica ali, gente, vai conhecer. Ela mostra a Holanda de uma forma tão gostosa, muito engraçada. Ela é muito querida mesmo, a Bruna. Então, é só clicar aqui, vai lá no canal dela e não perca, tá, gente? Então, aqui embaixo no box de informação, tem os vídeos das meninas, tem os links das meninas que estão participando dessa collab, que é uma collab muito gostosa, realmente é um dia a dia leve e gostoso. A gente mostra realmente cada uma fazendo o seu conteúdo, como eu gosto aqui, coisa de casa, eu mostro de tudo aqui pra vocês, né? Realmente a realidade da minha vida, que a gente vive, que eu vivo aqui. E agora eu estou no Brasil, então vocês vão ter muito videozinho assim, locaizinho, cantinho diferente. E eu acho que vocês já estão percebendo também. Eu não coloquei, inscreva-se, me sigam lá nas redes sociais, porque eu tô fazendo todos os vídeos aqui num jeitinho muito improvisado, mas feito com muito amor. Tá bom, gente? Então eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, não esqueçam aqui de me deixar um like e aqui embaixo se inscrever no canal. E é claro, gente, vai aqui no card dela, né? Da Bruna com dois N's. Clica ali, você vai lá direto pro canal dela. Um grande beijão para cada uma de vocês.
e até o próximo vídeo. Se vocês quiserem mais alguma coisa, que eu responda alguma coisa, ou algo que eu fale assim, dê mais assim ênfase ao assunto, deixa aqui embaixo, porque aí é justamente mais inspiração aqui para eu estar fazendo o vídeo para vocês, tá bom? E conteúdo aqui, porque às vezes a gente fica aqui, meu Deus, o que eu vou falar? Aí vocês já dão uma ajudinha aí pra gente, tá? Beijão e até o próximo vídeo. Tchau, meninas. Tchau, meninos.